Boa tarde a todos. Queria hoje deixar uma mensagem de uma grande felicidade por estarmos a viver este tempo de Páscoa. Deixar um grande abraço a todos os dirigentes, a todos os militantes, a todos os apoiantes desta grande família que é o Chega e por terem permitido ao longo do último ano, o partido fez um ano há poucos dias, que hoje o Chega seja esta realidade incontornável da vida política portuguesa em todo o Portugal continental, nas regiões autónomas, com um crescimento que nenhum outro partido provavelmente nunca teve em termos históricos em Portugal. A Páscoa é este momento de esperança e de unidade. Este ano em condições particularmente difíceis da vida nacional. Mas até para isso o Chega faz falta. Cá estamos todos os dias para apresentar soluções, para pensar em alternativas, para escrutinar o trabalho que tem sido feito. Estivemos também na linha da frente. Propusemos o subsídio de risco. Ainda ontem estávamos a colocar propostas para regular as carreiras dos técnicos auxiliares de saúde. Esta é a luta do Chega todos os dias para que rapidamente possamos voltar à normalidade. Estivemos contra a libertação dos presos para evitar a onda de criminalidade que se poderá gerar em alturas tão difíceis como esta. E aqui estaremos a continuar o nosso trabalho. Páscoa tem um significado muito especial. Uma época festiva de família que este ano não conseguiremos concretizar. Mas também uma mensagem de esperança. Permitir-me-ão aqueles que não são religiosos, mas hoje celebramos o dia em que Jesus Cristo venceu a morte e ressuscitou. Também hoje celebramos um momento, para nós, tão importante, em que ganhamos a certeza de sermos capazes de lidar com todos os inimigos que temos, à medida que nos aproximamos dos nossos objetivos e crescemos de forma clara e evidente na sociedade portuguesa. Os nossos inimigos usam de todas as armas para nos destruir. Não hesitam em recorrer à calúnia, à infâmia, à difamação para nos atingir, a todo tipo de mentiras, com todos os aliados que têm em todos os poderes da sociedade portuguesa. Não nos calarão. Tal como Cristo venceu a morte, tal como resistiu até ao fim, nós continuaremos a nossa missão sem olhar para trás, sem medo de nada, nem de ninguém. Não hesitaremos em estar na primeira linha de defesa de Portugal e dos portugueses, ainda que nos ameacem, ainda que nos tragam problemas, ainda que lancem o nosso nome na lama, a nossa missão e o nosso objetivo são muito maiores, porque estamos a lutar por uma nação enorme, por uma nação com mais de 8 séculos de história. Isto é a Páscoa para o Chega, é o levantar, é o continuar a ter cada dia mais força para levar aos quatro cantos deste país a mensagem que transportamos. Que eu no Parlamento divulgo todos os dias, mas que já milhares, se calhar milhões de portugueses transportam todos os dias nas suas zonas de residência. Esta é a nossa força, este é o nosso objetivo e este meu abraço pascal vai para todos os militantes, dirigentes, apoiantes do Chega, para que não deixem de levar esta mensagem de esperança ao país inteiro. Um dia a vitória será nossa. Acreditem, porque eu acredito nisto todos os dias. Um grande abraço para vocês, para as vossas famílias e amanhã voltarei imediatamente ao trabalho a lutar para Portugal e para que tão depressa quanto possível nos possamos abraçar novamente todos juntos.